Empréstimo ou cartão de crédito? Qual o limite utilizar na hora daquele aperto? É o que você vai ver nesse vídeo. Fala pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal Silveira CX e hoje irei fazer um comparativo de taxas entre o empréstimo no Banco Santander e também o cartão de crédito SX. Qual tem a menor taxa? Qual desses sacar na hora daquele aperto? Então, pessoal, primeiramente, já quero pedir aquele like nesse vídeo se você gostar do assunto. E se você tem cartão de crédito aí disponível do Banco Santander, deixa aqui nos comentários e me conte se você já teve algum aumento de limite, beleza? Vou deixar também na descrição alguns links de recomendação de abertura de conta, entre elas do Banco Santander, do Banco Inter também, que está com alta taxa de aprovação, mais cartão de crédito. E ainda para finalizar a nossa lista na descrição, vou deixar o nosso grupo de WhatsApp, tá? Vai ficar o link aí também no primeiro comentário fixado para você participar, interagir conosco, tirar suas dúvidas a respeito de cartão de crédito, contas digitais, aumento de limite e muito mais, tá bom? Bom, pessoal, nesse vídeo, primeiramente, iremos começar fazendo a simulação da taxa de empréstimo do Banco Santander, tá? Lembrando que o valor que nós iremos utilizar aqui nessa transação vai ser R$ 1.000 para fazermos aqui alguns parcelamentos. E da mesma forma, iremos também utilizar R$ 1.000 do nosso cartão através da carteira do Mercado Pago. Galera, vou compartilhar para vocês aqui alguns prints, tá? Para o vídeo ficar resumido, não ficar tão longo. E vou começar aqui fazendo a simulação de R$ 1.000, né? Como vocês podem ver aí no banner, em 3 vezes. Vai ficar R$ 420,63, né? Isso se você pegar um empréstimo de R$ 1.000 e parcelar em 3 vezes. Já se você colocar em 6 vezes, você vai pagar R$ 225,67. E em 10 vezes, você vai pagar 10 parcelas de R$ 149,01. E para finalizar, em 12 vezes, você vai pagar R$ 131 aí, né, cada parcela, ok, pessoal? Lembrando mais uma vez que essa simulação foi feita com R$ 1.000, né? E a taxa de juros aqui está 4,59% ao mês. É uma taxa até baixa, né, galera? Porque tem empréstimo que chega aí em torno de 7,5%, ok? E aqui no total, se você pegar R$ 1.000 e parcelar em 12 vezes, você vai pagar R$ 1.572 aí no total do seu empréstimo, beleza? Vai pagar aí R$ 572 de juro em cima do valor principal. E agora vou simular com vocês o nosso cartão de crédito. Bom, pessoal, tá aqui na tela, né, o print também do Mercado Pago. E aí, como vocês podem ver, é uma simulação com o cartão de crédito SX do Santander também, tá, galera? E esse procedimento em 3 vezes vai ficar R$ 378,63, tá? Colocando os mesmos R$ 1.000. E se você colocar em 6 vezes, você vai pagar R$ 196,98. Já em 10 vezes, vai ficar R$ 123,38. E em 12 vezes, que é o prazo máximo aqui da nossa simulação, vai ficar R$ 105,39. Então, se você pegar R$ 1.000 aí do seu cartão de crédito SX, você vai pagar um total de R$ 1.264. Se você dividir esse valor em 12 vezes, vai ter um total de R$ 264 em cima do valor principal, que é R$ 1.000. E agora, galera, um comparativo aí, né, de juro total. O nosso empréstimo ficou R$ 1.572 e o cartão ficou R$ 1.264. E a nossa diferença ficou de R$ 308 se você optar, né, pelo cartão SX, né, ou tá utilizando seu limite aí no caso de emergência, você vai pagar R$ 308 a menos em relação ao empréstimo aí do Santander, tá bom, galera? Como sempre, a taxa de juro do empréstimo é mais elevada e não recomendo, né, ninguém estar pegando, só se for algo de muita emergência e também se você não tiver nenhum outro meio, né, de estar pegando essa grana, ok? Bom, galera, então esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Se você já tem um cartão de crédito do Santander, me conte aqui abaixo. Você já teve aumento de limite? Você já tem a função empréstimo disponível pelo Santander? Não deixe de comentar aqui abaixo, tá bom? Lembrando que seu comentário é muito importante para a nossa comunidade. Não se esqueça também de participar do nosso grupo de WhatsApp. O link vai estar na descrição desse vídeo, juntamente com vários links para abertura de conta. Vou ficando por aqui.
Um forte abraço a todos vocês e a gente se encontra no próximo vídeo. Valeu!